Sextou em sexta-feira, 9 de setembro de 2022. Sejam todos muito bem-vindos ao Diário PCD, aqui pelo YouTube, pelo Facebook, por todas as mídias sociais. O Diário PCD levando a informação para você em qualquer parte do estado de São Paulo, qualquer parte do Brasil, do mundo, a notícia e a informação para você sobre e para a pessoa com deficiência. Muito obrigado por estar conosco na noite desta sexta-feira, uma edição especial do Desabafa PCD, a boca no trombone da pessoa com deficiência. Aqui a pessoa fala o que tem vontade, o que sente necessidade de falar. Aqui a pessoa tem este acesso livre pelo Diário PCD. Muitíssimo obrigado por estar conosco. Se puder, já vai deixando o like. Uma audiência gigante já na nossa abertura aqui do Desabafa PCD. Peço para você, deixe o like. Se você deixar o like, você vai nos ajudar a fazer com que essa transmissão vá para mais pessoas. Muito obrigado a todos que já deixaram o like e vão deixando no decorrer desta transmissão. Eu sou o Abrão Dibe Júnior, homem de pele clara, barba bem baixinha, grisalha, óculos de haste fina, lente transparente, cabelo escuro penteado para trás, estou com uma camisa branca com listra amarela, ao fundo um painel branco, estou aqui no escritório do Diário PCD. Gente, a semana foi de muito trabalho. Você acompanhou aqui no Diário PCD, uma semana de muito trabalho. Tivemos aí a questão do trabalho da Comissão 48, do Podemos Sim PCD, que ofereceu uma ferramenta para as pessoas que têm aí o carro com mais de 2 anos, que está pensando em vender o carro, mas a lei proíbe, porque obriga a ficar com quatro. Enfim, na quarta-feira nós fizemos uma live com o pessoal da Comissão 48, do Podemos Sim PCD, apresentamos essa petição, esse modelo de petição. Esse modelo de petição está disponível no site do Diário PCD para você buscar na justiça a liberação, se acaso você achar interessante vender o carro por momentos, por dificuldades financeiras, pela incerteza em relação às isenções de IPVA, de IPI, enfim, de ICMS. Está lá para você consultar no nosso site www.diariopcd.com.br. Bom, muita notícia, muita informação, mas hoje, em especial, nós queremos destinar a nossa transmissão para o Desabafa PCD. Na semana passada, nós trouxemos 10 comentários de especialistas sobre a questão de isenção de imposto. Lembra? 10 pessoas estiveram conosco na semana passada. E hoje, 10 pessoas novamente conosco aqui no Desabafa PCD. Mas chega de conversa. Hoje não é dia do Abrão conversar, hoje não é dia de ficar fazendo comentário. Hoje o dia é de Desabafa PCD. Isso mesmo, Desabafa PCD. Vai deixando o like, vai curtindo a transmissão, vai nos ajudando a fazer com que essa transmissão vá para mais pessoas. E vou dizer o seguinte para você: o Diário PCD está no radar de vários órgãos estaduais. O que que é o radar? Para quem tem mais de meio século de vida, igual eu, antigamente no jornalismo tinha a rádio, o rádio escuta. Uma pessoa ficava na redação dos órgãos de imprensa ouvindo outro órgão de imprensa. Ouvindo, na época, né, o rádio da Polícia Militar, o rádio do Bombeiro, da Polícia Civil, e dali iniciavam-se as matérias. A pessoa fazia, nessa rádio escuta, era o momento de você encontrar as informações para você levar para o seu público. Hoje, o radar está substituiu o rádio escuta. E o Diário PCD está no radar de vários órgãos estaduais que acompanham todas as nossas publicações. Todas. O que sai aqui no Diário PCD é transcrito depois para eles passarem para frente, para as autoridades, que é que nós apresentamos aqui no Diário PCD. Assim como muitas vezes nós utilizamos as nossas transmissões aqui
pelo YouTube para encaminhar para o Ministério Público. É isso mesmo. O próprio Ministério Público já teve várias vezes materiais do YouTube, do Diário PCD, nos inquéritos que tramitam lá no Ministério Público. Então, quero dizer o seguinte: aqui é a hora do desabafo e aqui é a hora das autoridades prestarem atenção. Então, você que está aí, você, amigo jornalista, que está no radar do Diário PCD, vamos começar então. Vai, começa a anotar aí, começa já a programar a transcrição dos 10 desabafos PCDs da noite desta sexta-feira, 9 de setembro. Rolando, vamos lá? Tudo preparado, cara? Vamos trazer. O pessoal de Guarulhos está muito junto com a gente, sabe? O pessoal de Guarulhos numa audiência gigante. E o primeiro desabafo PCD da noite dessa sexta-feira é do José Eduardo. José Eduardo morava em Indaiatuba e agora está em Guarulhos. Vamos lá. Solta para a gente, Rolão, o primeiro desabafo PCD, por favor. Bom dia, Abrão. José Eduardo, que era de Indaiatuba, agora estou em Guarulhos devido àqueles problemas que eu te falei do câncer. Mas voltando ao que você falou da venda do carro antes dos 4 anos. É ruim porque quando eu comprei era 2 anos, aí veio aquele calça apertada e. Se ele fizesse valer a partir do momento que ele publicou a lei, as pessoas que fossem comprar já saberiam que era 4 anos. Não, mas ele fez retroativo para prejudicar as pessoas que tinham comprado com a possibilidade da venda do veículo em até 2 anos. Hoje, para a gente tentar vender o veículo só através do judicial. E não é nada barato, Abrão. É de 3 a 4 mil reais que você tem que pagar. Então é uma situação um tanto quanto delicada, mas agradeço pela força que você, o Podemos, sim, a Comissão 48, o blog do Cadeirante, todos estão fazendo em prol de nós PCDs. Gostaria sim de poder vender. Mas não tenho o valor para poder pagar. Obrigado pela força de todos vocês. Fiquem com Deus. E já repercute já a questão da venda de carros, não é? O Zé Eduardo de Guarulhos, você vai ficar bem, Zé, tenha certeza disso, você vai ficar bem, logo, logo tá tudo certinho, você vai ver só. O Zé Eduardo comenta a questão das regras, né, no estado de São Paulo, em relação à venda do carro para pessoa com deficiência, e isso vem já em relação àquilo que nós apresentamos sobre essa proposta das pessoas poderem buscar na justiça a autorização para vender o carro com menos de 4 anos. Mas vamos lá. Agora uma pessoa que faz parte do clube de membros aqui do YouTube, hein? É isso mesmo. A mensagem vem de Macão, interior de São Paulo, da Cecília Benassi, do clube de membros aqui do Diário PCD. Solta para a gente a Cecília Benassi, Rolando. Olá, pessoal. Eu estou gravando esse vídeo revoltada porque nós estamos sofrendo uma desigualdade que é inconstitucional, que é dividir os deficientes entre fracos, médios e mais fortes. Isso é inconstitucional. Porque todos somos iguais perante a lei. Obrigada. Aí o desabafo da Cecília Benassi, amiga de Matão, sempre presente aqui nas nossas transmissões. Muito obrigado, Cecília Benassi, pelo seu comentário. Isso mesmo, não pode ter discriminação, não. Discriminar a pessoa com deficiência é crime, é ilegal. Afinal, isso está lá no Ministério Público. A discriminação que o Estado fez em São Paulo em relação às deficiências. Pessoa com amputação direita tinha direito, pois amputação esquerda não tinha, enfim, um rolo danado. Parabéns aos governantes, né, que foram capazes de criar essa bagunça. Bom, agora o vídeo de um grande parceiro, sempre com a gente aqui nas nossas transmissões, sempre participando, o Claudevino Cabreira. Olá,
Vem aí com o terceiro desabafo APCD com o Claudevino Cabreira. Grande Claudevino, um abraço para você. Solta aí, Rolando. Boa tarde, boa noite, Abrão. Obrigado por mais essa oportunidade. Quero agradecer a vocês, ao Podemos Sim, à Comissão 48, e dizer que estou feliz por ter recebido o IPVA 2022. Mas o problema continua. Cadê o laudo? Cadê o prometido que iriam fazer? Cadê o governador que nas redes sociais dele, ele publica que vai devolver, restituir o IPVA 2021? Eu cansei já de mandar mensagem para ele, até agora não recebi um retorno. Então, tá difícil. É fácil ir lá na rede social e colocar. Agora, o duro é ir lá e fazer. Agora, a gente pagou 2021 e já vai fazer mais de ano que esse dinheiro está lá com ele. E será que ele vai pagar os acréscimos legais que nós pagamos por 4 ou 5 meses? Agora, nosso dinheiro está com ele faz um ano. E aí, como que fica? É duro confiar em político, mas infelizmente não tem como confiar em político. A sorte nossa que nós temos vocês, que lutam pela gente, que fazem tudo pela gente, e tem muita gente que às vezes ainda critica vocês. Mas pode ter certeza que se depender da gente, vocês vão longe, porque vocês são pessoas especiais. Porque se não tivesse vocês, a gente não estaria nem recebendo esse que a gente já recebeu. Agora o governo tem que tomar providência, o Ministério Público tem que tomar providência, que nem já tomou, dando 20 dias de prazo para eles resolver esse problema. Porque o que vai acontecer? Eu já falei, vai chegar em outubro ninguém fez laudo nenhum. E aí 2023, o que vai virar isso? Fica 2022, 2023. E quem vai pagar isso? Então, esse é meu desabafo. E quero novamente dizer gratidão a vocês, a todos vocês. PCD, o Diário PCD, Comissão 48, Podemos Sim. Se não tivesse vocês, a gente estaria frito. Frito porque esses políticos são todos corruptos. Só pensam no umbigo deles e só para eles. Se é ano político eles estão fazendo isso, você imagina se não fosse, hora que eles ganhar. Aí que você pode esquecer mesmo, não vai ter mais nada. Muito obrigado, um bom dia a todos, uma boa noite. Fique com Deus. Ô, Claudevino, nós que agradecemos o seu apoio, a sua confiança, a motivação que nos faz lutar, trabalhar, brigar, levar as manifestações à frente, é porque vocês nos dão essa condição. Se não fosse vocês, pessoas com deficiência, que acreditassem no nosso trabalho, nada disso teria acontecido. Nós não teríamos feito aí o governo se ajoelhar diante do Ministério Público, que cobrou duramente. E continua cobrando. E nós vamos continuar sempre cobrando. Sem medo de político. Sem medo de político. O Claudevino sabe disso. Aqui não tem medo de político, não. Aqui, se tiver que bater, nós vamos bater. Político pode ser de qualquer esfera, municipal, estadual, federal. Vai ter que ouvir o segmento da pessoa com deficiência. Pode ser que as portas não se abram todas ao mesmo tempo. Mas nós vamos batendo em todas elas. Com certeza iremos. Um grande abraço para o Claudevino. Obrigado, Claudevino. Obrigado também para a Cecília Benassi. Obrigado para o José Eduardo. Vamos tocar, hein? Tocar em frente. Tem mais desabafo a PCD pela frente. Antes disso, eu quero sugerir a você, se você tem aí a dúvida em relação à questão de como é que está o atual cenário sobre os laudos, não é? Laudos do SUS, laudos do DETRAN. Se você já tem um laudo já com um certo tempo, se você tem dúvidas sobre o seu laudo, se você está buscando tirar um novo laudo, buscar um novo laudo, a nossa sugestão é a Lauizen, laudos para isenções. É isso mesmo, a Lauizen tem uma equipe preparada para te atender em qualquer parte do estado de São Paulo. Uma equipe com dois médicos credenciados ao SUS e ao DETRAN, o Dr. Marcelo Marques Teane, o Dr. José Cláudio Sartorelli. Tem a doutora Elaine Ribeiro da Silva, que faz parte da equipe,
psicóloga credenciada ao Detran, a doutora Solange Maria Cardoso, advogada que presta assessoria jurídica, enfim, uma equipe preparada para falar com você com muita seriedade sobre a questão de laudos para isenções. A sugestão tá, é para você procurar conversar, tirar as dúvidas com a Lau Isen, laudos para isenções. Não deu tempo de anotar aqui? Não se preocupe. Vai no site e tem lá todos os dados da Lau Isen, laudos para isenções. Tocando em frente na noite dessa sexta-feira, 9 de setembro, e nós aqui com o Desabafo APCD. Isso mesmo, o Desabafo APCD, dando a voz, o espaço para você, pessoa com deficiência, num programa de rádio, né? A boca no trombone, né? Lá, o Diário PCD copiou, né? O Desabafo APCD é a boca no trombone da pessoa com deficiência. Vamos lá, chega de conversa. Hoje não é dia do Abrão falar. Hoje é a pessoa com deficiência que tem todo o espaço aqui no nosso canal no YouTube, também no Facebook. Por sinal, vai deixando o like aí, hein? Olha aí, uma audiência gigante. E se você deixar o like, nós vamos chegar com essas informações para mais pessoas. E vem de Guarulhos, mais um desabafo a PCD. Estou dizendo que o Diário PCD está forte lá em Guarulhos, hein? A cidade lá do aeroporto de Cumbica. Ei, Guarulhos! João Eduardo! Solta pra gente, Rolan, o desabafo a PCD do João Eduardo. Um abraço pro João, hein? Boa noite a todos aí, sou João Eduardo Santos de Guarulhos. Tenho monoparesia nos membros superiores. E em matéria de honestidade, a gente não sabe mais acreditar. Vou relatar um fato rapidinho aí. Há 4 meses atrás aí, fiz a última revisão de 3 anos na concessionária do meu Renegade, que eu relatei que estava vazando óleo. Fizeram a revisão, tudo me entregaram e falaram que não tinha vazamento. Agora o carro não para de vazar, acabou a garantia. Levei para um rapaz aqui por seguro dar uma olhada. E o cara falou que tem um vazamento que pode ser que está até entrando água no radiador, que nada, nada por baixo, mais de R$ 7.000 para arrumar um carro desse. Entrei em contato com o concessionário, expliquei que eu tinha falado sobre o assunto. Dia 14 vou passar para ver o que eles vão falar lá. Provavelmente não vão querer cobrir a garantia, sendo que a gente parece que tem 3 anos de garantias pelo contrato, mais 3 meses ainda. Então vai passar o quê? Um mês. O que eu estou querendo dizer, como é difícil a maioria das pessoas ser honesta, em quem acreditar. Pô, 2021, mais do que comprovado, não nos devolve o dinheiro. 2022 está aí sem indefinição. O IMESC aí, rapaz, fazendo de tudo, achando como que pode fazer, só pode ser isso para nos prejudicar. Daqui a pouco entra 2023, quantos IPVAs vão acumular aí? Vamos ter que entregar nosso carro para o Estado? Olha, meu, para falar alguma coisa assim tá difícil, por isso que às vezes eu nem faço vídeo, porque quero ajudar o Abrão aí, mas medo de, sabe, chutar o balde e falar um monte de besteira, fazer uma besteira, pegar um cara desse aí. Por que esses políticos não abrem mão dos direitos deles? Nenhum eles abrem mão. A gente paga tudo, tudo com o esforço daquele pouco que a gente ganha e procura ser honesto. Os caras ganham bem, têm benefício e ainda querem tirar mais. Então eu peço para as autoridades aí, olhem para esse caso, definam, deixa a gente ficar em paz, porque com todos esses problemas aí, a gente nem consegue mais dormir direito. Tá bom, Abrão? Obrigado por tudo aí, pelo esforço de vocês e fiquem com Deus todo mundo aí, que tudo vai dar certo, com a graça de Deus. Ô, João, nós que agradecemos, nós que agradecemos. Por sinal, eu já falei para o João. João tem dia 14 que vai lá levar o carro dele para ver o que que vão definir. E eu estou aguardando o retorno do João. Se tiver que ir para cima da montadora, vamos para cima também. Opa, sem medo. Diário PCD escreve aqui e cobra deles. E vamos colocar a carinha deles aqui. Se eles pisarem na bola com o João, vamos colocar a carinha aqui da montadora. Não é porque não devo nada para a montadora. Se tem hoje o grande poderio dessas montadoras que estão abusando das pessoas com deficiência em relação ao valor de carro, estão dificultando as pessoas com deficiência para ter acesso ao carro, e o João está muito certo.
Vamos cobrar, sim. Vamos cobrar e cobrar muito. E aí, laudo de Messi, essa bagunça toda, infelizmente, né, João? Infelizmente, uma bagunça, mas está registrado o seu desabafo. E dia 14 a gente se fala. Combinado? Mais um desabafo, hein? De Valinhos, o Antônio Correa. Oi, Antônio. Esse é parceiraço também, hein? Rolando, solta pra gente o Antônio Correa, lá da querida Valinhos. E aí, Antônio, qual é o seu desabafo? Amigos e seguidores do Diário PCD, eu estou aqui. Meu nome é Antônio Carlos, eu sou de Valinhos e gostaria de deixar aqui o meu depoimento sobre o nosso último evento, onde nós tivemos a liberação dos valores pagos do IPVA de 2021. Aliás, minto, em 2022. Eu fiquei contente com essa liberação porque acho injusto o governo ter se comprometido a nos devolver esse dinheiro após nós fazermos o nosso protocolo novo de isenção, que seria com o novo laudo, e nada disso aconteceu até agora. Então, nada mais justo do que o governo retornar com o dinheiro pago inicialmente no início do ano, ao passo que esse IPVA deveria estar suspenso, como ele mesmo comentou, como ele mesmo disse. E não foi o que aconteceu, várias pessoas acabaram pagando esse IPVA. Não foi o meu caso, eu paguei apenas o proporcional. O meu carro, graças a Deus, na época já estava liberado a suspensão e apareceu só o pagamento do proporcional, que eu acabei pagando para poder fazer o licenciamento do veículo. Mas eles devolveram também agora só o proporcional. E, ou seja, não devo mais nada para o Estado. Porém, o Estado deveria ressarcir a todos nós a correção desses valores. É o mínimo que eles deveriam fazer. Afinal, ficaram quase 7 meses com o nosso dinheiro. E gente até que ficou com o dinheiro integral desde o mês de janeiro. Imagine. Um absurdo, né? Mas enfim, não veio correção nenhuma, veio só o valor pago. E olhe lá. Então eu acho até que o Estado ainda está nos devendo. Tá bom? Esse é meu desabafo de hoje. Um abraço, até logo. É, Correia. A situação é mais complicada, né? E o quanto o Estado arrecadou com o licenciamento antecipado das pessoas com deficiência é uma sumidade. Porque as pessoas com medo licenciaram um carro antes mesmo do prazo. As pessoas foram lá, pagaram a primeira parcela e licenciaram o carro. E o Estado não devolveu nenhum centavo a mais. Ainda bem que devolveu tudo, né? Não ficou com nada de ninguém, que a gente estava com medo de ficar com uma parte, de ter aí uma, né, uma, entre aspas, uma apropriação indébita. Agora, eu queria perguntar para vocês que estão acompanhando a nossa transmissão agora. Você acha que se o Estado fizer a restituição de 2021, será com acréscimos legais? O que você acha? Escreve aqui no chat. Você acha que virá com os acréscimos legais? Aqueles que pagaram 2021 e foi para a justiça? A expectativa é de que quando houver o trânsito em julgado de 2021, o judiciário determine algum percentual. Porque senão, o Estado ficou mais quase um ano e meio com o dinheiro de 2021 e vai devolver sem nenhum acréscimo. Continuar cobrando. E cobrando muito forte. Antônio Correia, obrigado, viu? Obrigado, um abraço para você. Obrigado pelo apoio de sempre. E um grande amigo chegando agora. Todos conhecem aí pelos grupos, não é? De São Bernardo do Campo, o Marcelo Bastos. Rolando, solta o Marcelo para gente. Que alegria. Ver o Marcelo aqui no Desabafo PCD. Solta pra gente, Rolando. Olá pessoal, meu nome é Marcelo Bastos, sou de São Bernardo. Participamos aí em vários grupos, podemos sim, em outros demais grupos referente ao segmento PCD,
onde a gente tem lutado há muito tempo já em favor da causa, e desde essa PL 529, o que nós temos visto partindo do governo, infelizmente, é trabalhar com a questão da informação obscura. Ela não é muito clara, ela não é muito objetiva, e nisso aí acaba mexendo com até a nossa mente, a nossa questão dos nossas responsabilidades, nossos compromissos. Isso cria uma ansiedade que é natural do ser humano, porque todos nós temos os nossos compromissos, nossas responsabilidades. De repente, um valor que a gente pensava que não precisava dispor, foi necessário ficar disponível ao IPVA devido a essas faltas de informação, essas situações que o Cefaz e o governo do estado de São Paulo, a cada momento, fica mudando os seus projetos, seus planos, e quem sempre paga a conta somos nós. Então, hoje que nós estamos vivendo, na realidade, é aquilo que nós estamos habituados a todo ano, salvo engano, no mês de novembro, aquela tal de Black Friday, né? Que hoje, depois de um tempo, a população teve consciência e existe muito a Black Fraud, né? Tudo pela metade do dobro do preço, né? Tem essa frase que circula nas mídias, nas propagandas, tudo para desmascarar muitos casos. E é isso que nós estamos vivendo hoje. Essa restituição do IPVA, na realidade, é o governo que se tornou errado. Eles estão tentando corrigir um erro do passado, que nada mais justo que também que corrigisse com juros e correção, que também não está fazendo, né? Então, não vamos nos iludir. Não vamos nos iludir com essa situação que nem já estamos vendo aí em alguns lugares, em algumas redes sociais, em algumas mídias, onde tem a fala do governo em que decidiu pagar. Restituir o IPVA da pessoa com deficiência, não. Na realidade, eles estão tentando corrigir, estão devendo, né, corrigir um erro do passado, mas eles nunca vão admitir isso. Então, vamos atrás dos nossos direitos. O Diário PCD sempre tem disponibilizado as informações claras e objetivas, então, temos que dar o apoio ao trabalho do Diário PCD, Sistema Reação, Blog do Cadeirante e todas essas pessoas que voluntariamente têm trabalhado para que pudéssemos chegar até nessa situação hoje, porque a luta do Podemos Sim, da Comissão 48, através das audiências que vocês têm visto, é que tem dado força a chegarmos nesse resultado. Então, não vamos nos iludir com essa falsa informação de que o governo está fazendo alguma coisa por nós. Então, vamos atrás do que é os nossos direitos. Se você achar o interessante ir no Banco do Brasil, retirar o valor e a gente entender dessa parte, né? Que o governo, na realidade, deveria estar corrigindo o seu erro e não fazendo uma propaganda midiática e política que nem nós estamos vendo no dia de hoje. Então, deixo aqui meu total apoio ao Diário PCD, que sempre tem lutado ao nosso favor, sem nenhum interesse maior, a não ser ter a informação clara, precisa e sincera. Obrigado a todos, uma ótima noite. Estamos juntos sempre. Grande Marcelo, grande Marcelo. Um abraço para o Marcelo, lá de São Bernardo do Campo. Gostei do Black Fraud. Black Fraud! O Marcelo acertou. Black Fraud. Acusaram a pessoa com deficiência em São Paulo de fraude. E quem está fraudando alguém aqui é o Estado fraudando a pessoa com deficiência. Porque quem está ficando com o dinheiro da pessoa com deficiência lá nas contas, nos cofres do Estado, é o próprio Estado. É o próprio Estado que disse: não, você vai ter que passar por uma nova avaliação médica, você vai ter que passar por uma perícia médica lá no IMESC. 9 de setembro. Cadê os agendamentos do IMESC? Cadê os credenciados pelo IMESC? É, Marcelo, Black Fraud, Black Fraud. O grande filósofo, o Milton de Araraquara, o Milton tem umas tiradas, o Milton faz umas postagens sensacionais. Solta pra gente, Roland, o desabafo a PCD do Milton, da querida Morada do Sol, da querida Araraquara, interior de São Paulo. Olá, boa noite a todos. Eu sou Milton, moro em Araraquara.
Estou usando um moletom azul. Sou moreno, cabelos grisalhos penteado para trás, barba branca ou grisalha, como queiram. Gostaria de dizer a todos que o meu IPVA pago de 2022 foi feita a devolução do valor integral que eu paguei. Porém, eu não pretendo retirar o valor do banco, vou deixar lá porque e esperar a perícia desse IMESC, que acho que é uma grande arapuca que eles estão tentando armar. Mas graças a todo o trabalho que o Abrão tem feito, quero aqui agradecer imensamente a esse grande amigo, a todos os integrantes da Comissão 48 do Podemos Sim. Um abraço a todos também, meu agradecimento, e a todas aquelas pessoas que lutam em prol dos PCDs. Muito obrigado, tenha uma boa live essa noite e boa noite. Legal, Milton, legal. Agradecer ao Milton. Aí, um depoimento do Milton sobre a questão da restituição, deixar o dinheiro lá no Banco do Brasil. Porque enquanto não passar por essa maluca perícia médica, a gente não sabe se a pessoa estará com a isenção deferida ou ainda não, porque está todo mundo suspenso, né? E o Milton optou em não buscar a restituição, deixar lá a restituição de 2022. E sabe de uma coisa que eu achei muito. Como as pessoas falam com carinho da Comissão 48 do Podemos Sim PCD, não é? Como as pessoas, espontaneamente falam com admiração desses dois grupos. Vocês têm noção do que esses grupos significam na vida dessas pessoas? Né? Esses grupos trabalham nos bastidores. E trabalha ali produzindo, lutando, às vezes sem sequer as pessoas saberem, mas aí está a admiração que as pessoas têm pela Comissão 48, pelo Podemos Sim PCD. E eu fico muito feliz em fazer parte de ambos. Faço parte dos dois, da Comissão 48, do Podemos Sim PCD, e é uma alegria vocês terem depositado essa confiança no Diário PCD. Bom, quero lembrar você o seguinte. Muita gente preocupado aí na hora de renovar a CNH, né? Porque tem a renovação, aquele receio, ah, será que o médico vai autorizar a minha renovação? Como é que vai ser? Como é que não vai ser? Eu quero sugerir a você o seguinte: qualquer parte do estado de São Paulo, se você tiver essa dúvida de como você fazer, qual é a maneira que você deve buscar isso, na hora de você ter a renovação da CNH, eu sugiro você acompanhar comigo a mensagem da Rosa Automoto Escola, para quem pensa em tirar a primeira CNH, e da Rosa Despachante. Solta para a gente, Roland! Em tirar a sua primeira CNH, chegou a hora. A nossa sugestão é que você procure a equipe da Rosa Automoto Escola. Isso mesmo, profissionais preparados para você tirar a sua primeira CNH com quem entende de tudo isso há muito tempo. São mais de 40 anos atuando no mercado de autoescola, veículos adaptados, tudo isso para você tirar com tranquilidade e no momento certo a sua primeira CNH. Agora, você que já tem CNH, está vencendo a CNH? Olha, procure a Rosa Despachante. De qualquer parte do estado de São Paulo, pode procurar a equipe da Rosa Despachante, que eles vão tirar todas as dúvidas na hora de você renovar a sua CNH. Portanto, a nossa sugestão é esse grupo familiar, a Rosa Automoto Escola e a Rosa Despachante. Eles estão em Santo André, mas você pode falar com eles de qualquer parte do estado de São Paulo, porque eles prestam um serviço de utilidade pública, levando para você a informação correta e verdadeira sobre a primeira CNH PCD e o momento da renovação da sua CNH. A dica é Rosa Automoto Escola e Despachante. Um abraço para o Rafael, para a Rosa, para toda a equipe desta grande empresa que está lá em Santo André. Um abraço, gente!
De Santo André para todo o estado de São Paulo, hein? É, tem dúvida em relação à renovação da CNH? Procure o Rafael, a Rosa, toda a equipe da Rosa Auto Motoescola para tirar a primeira CNH e da Rosa Despachante. Vamos tocar em frente? Sexta-feira, 9 de setembro, você, se puder, vai deixando o like, a audiência gigante. Se puder, vai deixando o like aí, que eu agradeço imensamente, hein? Mais uma pessoa que acompanha o Diário PCD na Grande Guarulhos. Isso mesmo. Mais um desabafo a PCD de Guarulhos. E agora do Joaquim Antunes. Solta rolando para a gente o Joaquim Antunes da querida Guarulhos. Boa tarde, eu sou Joaquim Antunes da Luz. Estou usando um óculos de haste fina, transparente, cabelo grisalho, pele branca, né? Olhos castanhos. Estou usando uma camiseta azul, ao fundo uma parede verde com vitrô, estante, sofá vermelho. É, estou aqui para dizer que eu acabei de renovar a minha CNH PCD e para que eu renovasse essa minha CNH, o médico me pediu o laudo, o médico do Detran me pediu o laudo. Então eu levei o laudo para o médico, um laudo emitido por um médico concursado pela Prefeitura de Guarulhos. O médico credenciado pelo SUS, está aqui o meu laudo, para mim conseguir renovar minha carteira PCD, né? Está aqui o meu laudo. Então, eu queria dizer ao seu governador, Rodrigo Garcia, será que esse médico concursado também é fraudulento? Um médico concursado pelo município de Guarulhos, é um médico credenciado pelo SUS, né? Tal Padre Bento, UBS, UBS, né? Então, tá aí o meu desabafo, né? O meu desabafo PCD, né? De hoje, né? Então, só fazendo uma questão, né? Um questionário ao governador, né? Será que também são uma fraude? Será que esses médicos que emitiu esse laudo aí é fraudulento, né? E será que o médico, o perito que exigiu também cometeu uma fraude, né, governador? Então tá aí o meu desabafo PCD. O Joaquim acertou no queixo do governador, hein? Mas no queixo, hein? O boxe se chama de gancho, né? Dá um gancho e nocauteia a pessoa na hora. Não precisa falar mais nada do que o Joaquim disse. Esse laudo que o Joaquim tinha e que levou para o Detran, para a renovação da CNH, não serviria para garantir a isenção do IPVA dele de 2022? Esse laudo não é verídico? Por que precisa ter um novo laudo? Para que criar essa polêmica toda? Para que ter um novo laudo se a pessoa já tem um na questão da renovação da CNH, a questão em que precisa desse novo laudo? Para quê? 13 milhões de reais já foram gastos para essa brincadeira de novo laudo do Inmetro. 13 milhões de reais. Governo do Estado de São Paulo, Secretaria da Fazenda, fez o envio desse recurso numa suplementação orçamentária para o Inmetro. 13 milhões de reais. Sabe de onde saiu os 13 milhões de reais? Do meu, do seu, do nosso bolso. Bom, vamos lá. Gente, eu queria ter soltado esse desabafo a PCD do Nobu, o Nobuzuki Kawakami, lá na quarta-feira. Mas eu falei, Nobu, cara, pô, você tá na Paulista, que legal, eu vou soltar hoje e então, tal. Mas eu falei, não, eu vou segurar aqui, porque o Nobu é um cara muito querido, sabe? Eu lembro que a primeira vez que o Nobu esteve aqui no Diário PCD, no desabafo a PCD, ele estava no hospital. Ele estava se restabelecendo, estava se recuperando. E é muito legal quando você vê a pessoa
pronta, né, restabelecida, direto da Avenida Paulista. O Nobu gravou na quarta-feira, dia 7, um desabafo APCD para você aqui no nosso canal no YouTube. Solta para a gente o Nobuzuki Kawakami, o Nobu, querido Nobu, lá da Paulista. Solta para a gente, Roland. E aí, galera, APCD, meu nome é Nobu, quero fazer meu desabafo, mas hoje de um lugar diferente, aqui da Paulista, né, dia 7 de setembro, e vamos à luta sempre, nunca desistir. Eu, em janeiro, eu fiz um desabafo e a gente estava uma bagunça e a gente não entendia nada. E eu continuo não entendendo ainda. Hoje, 7 de setembro, continua na mesma coisa. Tivemos pequenas revoluções, mas lamentavelmente a gente não tem uma posição final. Queria que o Rodrigo Garcia revogasse a lei, né? Eu acho que era muito melhor, porque já estamos chegando aí em 2023. Mas, gente, vamos à luta, não desanime. Estamos sempre aí fazendo as coisas para melhor. Apoiem sempre os grupos aí, né? O jornal também, PCD, Diário PCD. É muito importante, gente. Vamos à luta. Dá uma olhada aí hoje. Final de tarde, tá? Perto do mar. E muitas pessoas lutando pelos nossos direitos, né? E acredito que os PCDs também deveriam fazer mais coisas. E fazem, tá bom? Forte abraço, beijo a todos. Beijo para você, Nobu. Que legal te ver bem, rapaz. Que felicidade, que felicidade. Aí, Nobu, eu acho que cada um tem a sua maneira de reivindicar, de falar, de se manifestar. E Nobu disse bem. O que estava acontecendo em janeiro mudou alguma coisa? Mudou, mas eles não decidiram até agora o que eles querem, né? O que é que a pessoa com deficiência precisa fazer para provar que é uma pessoa com deficiência, né? Abraço para você, Nobu. Muitíssimo obrigado. A última manifestação de hoje, da sexta-feira, quer dizer o seguinte: o relato do Cirne da Laval, todos os dados do Cirne foram para as mãos do Ministério Público. O Cirne passou por uma série de problemas dentro da Secretaria da Fazenda com a questão da isenção dele. Nós levamos em uma das reuniões no Ministério Público o caso pontual do Cirne. E aí nós falamos para os servidores da Secretaria da Fazenda: explique o caso do senhor Cirne Dalaval. De repente eles dizem que o sistema está fora do ar, nós temos que avaliar com mais carinho. Ele é um dos que nos ajudou a brigar, a lutar no Ministério Público. Solta para a gente aí o desabafo do Cirne Dalaval, Roland. Olá, galera do Diário PCD. Meu nome é Cirne Dalaval. Eu tirei a minha carteira de habilitação em 1977, tá? Minha carteira PCD, desde 1977, através de uma junta médica, tá? Sempre tive carro automático e até esse governo anterior, desse governo trágico, cruel, que está presente no momento, governando o estado de São Paulo, até o governador antes dele, que foi Márcio França, eu tive direito a todas as minhas isenções, IPI, ICMS, IPVA. Eu tive vários carros comprados com isenções e até o presente momento eu tive todas as isenções. E agora foi interrompido. Eu tive deferimento da minha isenção de IPVA de 2022, tá? Eu tenho a certidão dessa isenção de IPVA de 2022. E quando foi janeiro agora de 2022, eu recebi a comunicação de que minha isenção de IPVA estava cancelada, estava anulada, e eu recebi a cobrança do IPVA, tá?
Então mostro aqui a minha indignação, tá? Eu quero de volta o meu direito a todas as isenções, tanto ao direito aos 2 anos de compra e venda de carro, tanto para IPI como ICMS, tá? Eu quero ter direito a comprar o carro que eu quiser, no valor que eu quiser, do tamanho que eu quiser, o tamanho que eu precisar, com todas as isenções, e eu quero de volta todo o direito que eu tinha antigamente. Eu quero tudo de volta, não só para mim, mas para todos os portadores de deficiência, ok? Mostro aqui a minha revolta, o meu repúdio a todos esses governantes que estão aí. Não desistam, gritem, peçam de volta tudo aquilo que te tiraram de peçam de volta tudo aquilo que foi tirado de vocês. Tá ok? Um forte abraço a todos e até breve. Tá aí o seu Cirne de Alaval. Ele foi várias vezes na Secretaria da Fazenda, apontou os erros, mostrou que estava errado, não desistiu e tá aí lutando. Ele diz muito bem, eu tenho o direito a comprar o que eu quero, quanto eu quiser. Por quê? Por que ele tem esse direito? Porque o Estado não dá a ele o transporte público. Como o Estado não investe em transporte público, o que o Estado faz como moeda de troca? No mínimo, tem que conceder essas isenções. ICMS, IPI, IPVA e outras coisas. O Estado não está dando nada para ninguém, não. Nada. O Estado está apenas fazendo uma moeda de troca. Tá certo? Pessoal, sexta-feira, 9 de setembro, Desabafa PCD especial nesta noite. Quero agradecer ao José Eduardo de Guarulhos, a Cecília Benassi de Matão, o Claudevino de Fernandópolis, o João Eduardo de Guarulhos, o Antônio Correia de Valinhos, o Marcelo Bastos de São Bernardo do Campo, o Milton de Araraquara, o Joaquim Antunes de Guarulhos, o Nobu de São Paulo e o Cirne da Laval também de São Paulo. Quero agradecer a todos vocês que estiveram conosco nesta noite de sexta-feira. E quero dizer o seguinte, final de semana tem informação para você, tem amanhã o quadro do Dr. André Naves, Defensor Público Federal, o site de notícias com muita informação. Gratidão por ter nos acompanhado durante toda essa semana e vamos em frente. Muito obrigado a todos que participaram do Desabafo PCD. Obrigado a quem está no radar, transcrevendo tudo que as pessoas relataram. Gostaria que vocês escrevessem realmente tudo o que foi dito hoje pelas pessoas com deficiência aqui no Diário PCD. O nosso compromisso é levar a sua mensagem, a sua demanda, a sua reivindicação para as autoridades e dar a voz a você, pessoa com deficiência. Aqui é o seu espaço. Muito obrigado, grande abraço, bom final de semana. Seguimos em frente com mais notícia e informação. Valeu, obrigado, tchau, deixa o like. Rolando, valeu, meu irmão. Obrigado. Até. Tchau, gente.